Tem uma fogueira aqui. São apenas pedaços de pau pegando fogo, sabe, gente? Engole fumaça. Ryan tá aqui, ó. E Gabriel também. É Gabriel, né? É. Gabriel também tá aqui. E Bárbara também tá ali. Tá botando madeira na lenha. Ei, meninos! Pila, vai eu botando madeira na lenha. Ué. O fogo tá apagando. Legal. Sem fósforo. Também você tá jogando, você tá... Eita, porra. Você que Aí, agora tá aumentando. É, rapaz, você roubou meu lugar. Eu vou sentar aqui mesmo. Ai. Agora aqui dá... Se o fogo viesse pra aqui... Olha, caramba. apagar esse fogo, tá? Caramba, velho, agora ficou forte. E dá pra ver Rayana. Todo mundo saiu correndo, velho. só foi eu com poeira aqui. Ô, fumaça. Eu também. Negócio que jogar aqui pelo penhasco. Eu acho que isso foi eu. O bichinho saiu assim, ó. Eu buguei. Ai, minha cara. É, mas é bonito esses fogos. É. Oi. Quando o Júlio disse que esse fogo tava ficando mais forte, aí eu só sou fã da casa. Gente, tá gravando, sabia? Mãe, tá comendo cantando. Ai, gente, que frio. Olá, Raio, que frio. Quer comer? Free? Tem certeza que é free? Ué. É quase tava com Esquenta um pouquinho o rosto e senta aqui. É bom quando chove, né? Que a pessoa faz uma fogueira e fica bem quentinho. Aí fica uma abafada. Vou jogar pedrinha. Não vamos mais jogar. Tá nem como, tá gravando. Esse fogo não é seguro, não. Rapaz, isso aqui tá parecendo, sabe com o quê? Com Minecraft. Nossa, Minecraft com várias coisas. É Minecraft realista. Super realista. Só que exatamente. Menino, não joga assim não, vai apagar o fogo. Quatro da madeira, vamos fazer um círculo e rezar? Pra quê? Nossa, João. Aí faz uma macumba, Não, mas é macumba ou é São João? Fazer uma roda, então vamos rezar. Não, uma roda parece mais uma macumba. é um círculo espiritual, é? Parece mais uma macumba mesmo. Que pedra, burra. Que pedra, menino. Vai ser um círculo espiritual. É, gente, só falta Não é espiritual não, é macumbal. Espírito macumbal. Aculele, Pia. macubá. Eu tô demorando um ano pra comprar. Deixa eu jogar ele. Não! Ele... O vídeo já tá com 2 minutos e 3 minutos. 3 minutos. Ela vai pescar um baiacu do Nether. Eu já tentei pegar. Ela tá fazendo a macumba. Ela tá pescando CDM. Nossa, dá pra ver? Atenção, ao vivo. Eu vou jogar uma caixinha de fósforo aqui. Rayane vai pescar Ai, CDM. cuidado, ela... Vai dar um Vai explodir, gente. Vai dar um Nem pipoco pegou no danado. Vai dar um pipoco danado, viu? Um pipoco não tem nada. Mexe aí, bicha. Vá, mexe aí. Eu ver o que acontece. Peraí. É porque esse tem fósforo. Minha cara queimou. Não fez nada. Ah, não fez nada. E a bicha ainda... pescando CDM. Pá! Caraca, para. Jesus. Tá bom, vou terminar esse vídeo aqui. Vamos fazer. Deixa o seu like e compartilha essa Não, tô brincando, não compartilha. Compartilhe. Deixa Deixa seu like e se inscreva. Se inscreva no canal. Menino, não. Foi isso e tchau. Ai, minha cabeça.